sempre tem um pequeno negócio esperando a sua visita. Na sua rua, no seu bairro, na esquina. Tudo o que precisa está perto de você. Os pequenos negócios movimentam nossa economia, abrem portas para empregos e ajudam o país a crescer. Comprar do pequeno negócio é um ato transformador, que torna o dia a dia mais simples, cria oportunidades e faz da sua comunidade um lugar melhor para viver. Meu nome é Maria de Fátima Mu, sou do Lagarto Mediterrâneo, eu apoio esse movimento. Movimento Compre do Pequeno Negócio. No dia 5 de outubro, priorize os pequenos negócios na hora de fazer suas compras. Esse negócio também é seu.